Olá, vamos então aí corrigir esses pequenos bugzinhos aí do nosso projeto. Abrindo aí a nossa carta de cobrança, pressionando o Alt F11, vamos entrar no código de geração de cartas. A primeira coisa que nós percebemos é que lá no final, aquelas nossas margens estavam erradas, principalmente a distância entre os parágrafos. Esse conjunto de formatações que nós fizemos, espaçamento antes, espaçamento depois, linhas entre, linhas depois, tudo isso pode ser formatado lá no código. Eu prefiro utilizar um recurso que é mais simples. Observe, isso é bom para você aprender também. Eu posso abrir aqui o nosso Word, o importante é que não haja nenhuma versão do Word aberta, nenhum documento aberto do Word. Abro uma nova página em branco e aqui nas configurações do parágrafo, nós vamos mudar as configurações, veja só, para o espaçamento depois, zero. O espaçamento entre linhas, simples. Então, qualquer objeto que eu criar no meu documento vai ser com essas características. Vou definir como padrão para todos os documentos baseados no modelo normal. O modelo normal é um documento em branco que o Word tem aqui na memória, internamente, que ele usa para criar todos os documentos quando você gera um novo no Word, seguem o padrão normal. Então, quando mudamos o normal, todos os documentos daqui para frente mudam também. Então, se eu fechar o Word agora, não preciso salvar o documento 1, ele fez a alteração lá naquele arquivo normal.dot. Se nós executarmos a nossa carta de cobrança agora, perceba, não fiz absolutamente nada. Eu vou executar a nossa carta de cobrança, você vai ver que a caixa de texto dos nomes, onde aparece o nome dos nossos clientes, já vai ser formatada corretamente. Eu não preciso, olha lá, ele já está aparecendo nome, endereço e bairro, tudo com a formatação certinha. Eu não preciso ficar me preocupando em fazer essa formatação de parágrafo independente, né, da caixa e ter um trabalho aí absurdamente monstro de programação, quando eu posso formatar a minha fonte. O ideal é que você faça a formatação via código para que independa da configuração da máquina do usuário, pois muitas vezes isso pode não ser possível, principalmente se você trabalha em um ambiente em rede, com muitas pessoas utilizando versões diferentes da aplicação. Se você percebeu, ele gerou aqui o nosso documento. Dessa vez, eu vou desmarcar o Exib Word. Note quanto tempo ele demora para colocar aqui geração da carta número 9. Vou clicar em gerar cartas. Você vai ver que sem exibir o Word, a geração desses documentos é muito mais rápida. Percebeu a diferença? Então, não compensa muitas vezes você deixar o Word sendo exibido para o seu usuário, pois ele pode inclusive clicar no Word e atrapalhar o processo. Se nós abrimos aqui a nossa carta de mala direta, que foi gerada agora, vamos ver a mais recente. Nós temos o arquivo temporário que pode ser apagado depois, ou eu posso simplesmente ignorá-lo. Vou abrir a nossa carta de cobrança e vamos fazer esses pequenos ajustes que faltam aqui na nossa tabela. Se nós analisarmos bem, olha só, o tipo ele está com um espaçamento a mais. Se eu der um delete aqui, você vai ver que a minha caixinha já vai ser arrumada. Então eu posso ir lá no meu código da carta, entrar aqui no código de geração da carta e na parte onde nós vamos gerar o tipo, que é este aqui, ao invés de concatenar com esse espaçamento novo do valor, eu posso tirar esse espaço, que é o que nós fizemos aqui, lembra-se? É como se eu tivesse deletado um espaço e ele já vai corrigir para as próximas cartas. Outro item interessante para ajustar, você viu aqui que ele está colocando duas parcelas, uma parcela certinho, mas está desalinhado esses campos. Então gostaria de que todos fossem alinhados. Como fazer isso? Vamos considerar aqui que eu preciso ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 campos eu gostaria que ele colocasse em cada uma desses registros. Então eu posso ir lá no meu código VBA. Quando ele vier escrever aqui essa nossa descrição, então é importante que tenha 25. Aqui eu vou incrementar uma. Vamos ver se deu certo. 1, 2, 3. 22, 23, 24, 25. Então eu tenho aqui 25 na assinatura da revista. Tem 24, então vou precisar colocar mais um. Aqui em assinatura do site, nós vamos ver quantos que nós temos. Mais um, tem 24. Aqui eu tenho seguro cartão de crédito.
mais 2 para cartão de crédito, suporte técnico, vou apagar que tenho mais, aqui 25 também. Tem que apagar 3. E aqui o total, eu poderia deixar esse total alinhado também para cá, colocando 25 espaços. Aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Prontinho. Vou salvar. Vamos ver se deu certo. Vamos executar agora o nosso código e verificar como está indo a geração das cartas com o Word sendo exibido. Assim que o Word abrir, eu posso clicar sobre ele, olha só. E aparentemente ele já colocou tudo em ordem, está tudo alinhadinho. Perceberam como a qualidade do trabalho é feita com detalhes? Então quando você for fazer essa carta para o seu cliente, o ideal é que você teste bem, faça todos os testes, verifique se os campos estão sendo calculados certos, pegue uma calculadora, verifique se esses campos estão sendo somados de acordo, para evitar que o seu cliente chegue em qualquer momento do trabalho e perceba que existe um erro de lógica, um erro de construção. Imagine, ele manda 10 mil cartas de cobrança e no final das contas você percebe que esse processo foi feito errado e o seu cliente acabou sendo prejudicado. O documento está salvo, então ele não consegue abrir por um que está aberto anteriormente. Eu vou pedir para que ele depure e execute e aí vai dar certo. Pois bem, na próxima aula, o que nós vamos fazer? Nós vamos melhorar um pouquinho mais esse código, criando aí uma rotina de saída para os dados caso haja erros.